reconhecer ninguém. E perdoou pra tudo só que não. Vai, viado! Ó, tá regando, hein? Essa música é muito aqui, vamos por aí. Vamos pular esse caralho aí. Vai pular mesmo? Tá filmando. Por favor, o que você tem a dizer sobre isso? Esse cara é muito doente, tá na hora de chamar o bombeiro. Vamos comprovar então. Ele vai pular ou não? Peraí, eu quero ver ele pulando. Caralho, moleque, você é foda!